Olá, confira agora os destaques da semana do Parlamento Municipal de Santa Maria, agora, no Minuto da Câmara. Na última semana, os vereadores aprovaram a formação de 4 comissões especiais. A primeira vai analisar as reuniões de comissões e de bancadas durante as sessões plenárias. A segunda vai acompanhar e fiscalizar a situação da Coordenadoria de Trânsito e Mobilidade Urbana do município. Já a terceira irá tratar sobre o plano de carreira dos servidores públicos municipais. E a última comissão irá analisar o projeto de emenda à lei orgânica sobre orçamento impositivo. A falta de leitos nos hospitais de Santa Maria novamente foi tema da Comissão de Saúde. Na última quarta-feira, os vereadores estiveram reunidos com lideranças da saúde e com o promotor Fernando Barros, no Ministério Público, buscando alternativas para a situação. A Comissão de Políticas Públicas, Assuntos Regionais e Distritais promoveu conversa entre a Associação dos Taxistas de Santa Maria e o Secretário Municipal de Mobilidade Urbana, João Ricardo Vargas. A ATASME tratou sobre táxis ilegais, aplicativos de transportes e a inclusão de novos táxis na cidade. A reunião aconteceu na última quinta-feira. A TV Câmara de Santa Maria está em caráter experimental no canal 18.2, em TV aberta. Recentemente, foi concluída a instalação dos equipamentos de transmissão para a implantação do sinal digital. Enquanto os ajustes são feitos, a equipe prepara a programação para entrar no ar de forma definitiva em dezembro. O lançamento da exposição Santa Arte aconteceu no dia 26 de outubro, no Plenário Coronel Valença. A mostra faz parte do projeto institucional Arte na Câmara e foi produzida por alunos dos segundos e terceiros anos da Educação Infantil do Colégio Santana. A exposição pode ser visitada até o dia 9 de novembro na Sala Eduardo Trevisan. Acompanhe as atividades da Câmara Municipal de Santa Maria em nosso site, Facebook, YouTube e na TV, no canal 16 da NET. TV Câmara, a tela da cidadania.